Eu quero convidar vocês a participarem de uma festa de aniversário surpresa para pacientes que estão fazendo tratamento de linfoma, que é um câncer de sangue. Eles não sabem, eles vão chegar aqui ao meio de 10 e vai ter uma festa surpresa para eles comemorando aniversário de tratamento, tá? Na saída tem brigadeiro, tem bolo para todo mundo. Então a gente queria que vocês participassem, cantassem um parabéns bem, bem legal para eles. Novas pessoas superam o linfoma, lembrando a todos a importância da vida, o quanto a gente é feliz de poder estar aqui. Parabéns para todos que estão aqui. Eu adoro surpresas e essa vai ficar marcada para sempre.